選手、自分の高林選手、防災陣の邪魔、エンドエリアお願いします。広い位置に飛んでおる、広い位置に飛んでおる、グラフィンショットボックス、エンドエリアお願いします。 Eu fazia judô desde os meus 5 anos de idade. Aí eu fui pro Brasil, fiz kickbox e conheci o Gil. Aí depois aí eu nunca mais saí do Gil. Aí eu voltei pra cá, fiz Gil também e ganhei a bolsa pra fazer MMA. Da branca? Não, karatê. Ah, karatê é diferente, né? Terceiro dan o quê? Terceiro dan é tipo faixa também? Faixa preta. Faixa preta, terceiro dan? Aí. Já participou de campeonato de karatê já? Mundial. Tá, ganhou? Meio porrada. Fazer aqui no Japão, né? No Brasil, vim com faixa preta, daí mandaram tirar a faixa preta no Japão, eu tive que respirar. Ah, pelo menos aprendeu mais. Né? É normal. Cara, tem que passar, né? Tem que fazer base, tem que ficar na base, várias pernas. Não é ponto, né? Campeonato é de Kyokushin. Então não tem ponto. Você ganha a luta por ataque. Por ataque nocaute. É, tem aquele chute que você vira um mortal e chuta, né? Isso aí é da hora.